Boa tarde, meus amores. Tudo certo com vocês? Hoje vai estar acontecendo por aqui no canal a resenha destes batons. Lindos, né? Ó. Este é o vermelho bordeaux. Este é o nude, na verdade, champanhe. E este é um embala pink. Então, sem mais delongas, bora começar a resenha. E já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo para tu fazer parte dessa família e ficar por dentro de todos os vídeos. E o primeiro vai ser essa belezinha aqui, gente. Observem a cobertura. Ó. Agora vou correr para tirar esse e olhar o outro. Para que este vídeo não fique muito longo. Agora é a vez do vermelho bordeaux. Prepara os corações, que esse aqui, meu filho, ganha mulherada. Só para lembrar vocês, gente, que este aqui tem fácil remoção. Pelo menos comigo teve fácil remoção, né? E ele, ó, na primeira camada, ele já cobre. Então, você só vai ter necessidade de construir camadas com este batom se você quiser limpar. Apesar que a cor dele já é mara. Gente, o valor desses batons líquidos é R$ 30, viu? E estes embala, 28. Nossa! Gente, olha esse batom. Como não se apaixonar por eles? Meu Deus, esse rosa, particularmente, ganhou meu coração, ó. Primeira passagem do batom, passada. Ó, e olha a cobertura.
Então, meus amores, um super beijo nos seus corações. Muito obrigada se você ficou até o final deste vídeo. Deixe o seu like para mim. Se inscreva no canal, ative as notificações e venha fazer parte dessa família. Um beijo. Até o próximo vídeo.